Sido aqui no Circo do Fuxiquinho, é o momento da maçã do amor. Vai subir aqui na arquibancada pra mostrar, né? Viante! Oi? Oi! O que você tá vendo aí? Jaca! Às vezes deixa. Ui! Você não tá vendo que é maçã? Então, vocês estão vendo aqui a jaca, né? E o preço? É dois. Oi? Dois. Ainda não, quem o pessoal não ouviu ainda não. Quem ouviu aí? Quanto é a maçã do amor? É dois!